posição errada. Ah, eu não consigo deitar, porra. Aprende a deitar, Thiago, aprende. Ah. Vai na renda, depois eu dou uma olhada assim, tá pneu, quer ver pneu. A dificuldade de carreteiro andar pra pista, meu Deus do céu. Pô, não dá chance nenhuma. Até lá no Quatibá. Também se tivesse chegado, eu vou lá em Quatibá. Não seja graciosa. Chato do caralho.
Essa porra, hein? Mas é pra direita, porque pra direita já tô fazendo. Escorreguei.
ali, você tá rodando lá em cima. Foi foda, viu?